Oi, gente, 11 horas e 28 minutos de voto com o Benal. Vai cair aí. Vem pra cá. Como é que foi lá? Eu quase caí agora. Oh, gente, o rebote. Perdi até eu o rebote. Trupiquei. Perdi. Rebolado. Falei, o que que tá acontecendo? Eu fiz assim. Falei, mas a minha... Como é que é? Partner. Que é... Deixa eu ver o salto. Que é isso? Como é que consegue andar eu com salto? Eu trupiquei, Hernandes, ali no ando com aqui com salto. Como é que equilibra? Eu corro. Do... Como é que equilibra em cima de um negócio desse, gente? Eu ando pelo de perna de pau, sou artista. Meu Deus. que isso? Boa palavra, parece, tá bem parecido. Ai, meu hoje pai do céu, quase caí. Você no bem na hora, quase que a demorou cair. Eu pensei que você ia cair no programa, quase que você caiu dentro do estúdio, dentro você do programa. Você acha? Meu Deus do céu. Mas vamos lá, vamos conferir as fotos que chegaram. Ah, vamos sim, ó. Mas antes de mostrar fotos, eu quero mandar dois beijos aqui, ó. Pode. Especiais. Um pra Tamires e outro pro marido dela, que é o Josimar. Eles são de Araçatuba. Eles assistem a gente todos os dias. Beijo pra vocês, viu? Beleza. Vamos pra foto agora? Um abração pra vocês todos. Vamos pras fotos agora. Pode começar. Olha só, a primeira foto é do Ademir de Araçatuba, Hernandes. Ele não conseguiu aparecer aqui na semana passada no programa especial do Dia dos Pais. Mas ele fez questão, ó, de mandar foto com os filhos dele, o Matheus e a Mariana. Opa! Um abraço pra vocês, viu? Sintam-se abraçados. Quase que não saiu o especial. Que passaram... Dia dos Pais, né? Maravilhoso. Com saúde, né? Com saúde. Agora me fala desse clique aí, ó, que vem de Dracena. Quem mandou foi a Madiane. São as filhinhas dela, Hernandes. A Anne e a Daniela. Ah, que lindas. Lindas, né? Olha só. Ah, essa pequenininha aí. Tchutchuquinha, né? Ah, muito linda, muito linda. Um beijo, meninas. Ah, e agora tá chegando uma fã minha. Ó, Luana de Rancharia. Sabe o que ela disse, o WhatsApp? Não é parente. Ela escreveu assim... Que morre de rir com a minha risada, Hernandes. Olha só. Aí! Então, um beijo, Luana. Dá uma risadinha então pra ela. Será que vai sair? Vai. Tem risada minha gravada. Aí, ó. Ainda bem que você tem até essa gravada. Viu? Ainda bem que tem essa risada gravada. Ó, oh, agora Deus. Tem neto querendo homenagear a avó aqui no programa, olha só. Esses dois aí, ó, são o Jean e a avó dele, que é a Dona Helena. Ela, Dona Helena, um beijo pra senhora. No dia 4, Hernandes, ela fez 93 anos. 93 anos. 93 anos. Ah, Dona Helena, precisa falar, passar alguma coisa dessa... É, um ensinamento pra mim, né? Vitalidade aqui pra Deborô. Ó, eles são de Birigui. Um beijão pra senhora, viu, Dona Helena? Muita saúde. Pra finalizar, tem outra foto aqui, uma foto produzida agora, Hernandes. De quem? Do Felipe, do irmãozinho dele, o Gael, olha só. Gael e Felipe, olha. De Guararapes, bonita essa foto, né? Bonita, bonita. Bem top, produzida. Top. Top, maravilhosa. Muito linda essa gente, foto. Gente, um beijo, ó. Continua mandando fotos e piadas, viu? É isso aí. Nosso WhatsApp está na tela. Você pode mandar a sua foto, a sua piada pra cá, pra gente contar aqui. É, né? Pra me desafiar. Duas semanas, duas semanas e dois dias que eu acho que você não vence aqui. O Flávio tá falando um negócio aí. Fala aí, Flávio. Não, eles querem ver o seu sapato novamente. Porque eu quase caí? Por favor. As pessoas querem ver o tamanho do salto do seu sapato. De perto. Eu sou muito pequena, gente. Por isso que eu coloquei um salto. Fica aí que o Dodô tá mostrando aí o seu salto. Que é isso? Quantos centímetros tem esse? Deve ter uns 15, sei lá. 15 centímetros só de salto, gente. Tropecei ali, Marcelo. Então é isso. O Marcelo já tá aqui no... Quase que você não apresenta o programa de hoje, porque ali ia atrapalhar o seu estúdio. Eu já ia derrubar a câmera com tudo aqui. Vixe! Meu Deus do céu.